voilà. Olé. Que c'est ça? Olé. Como di? Como di? Pão? Pão. Maracuja. Mas bom. Ceci, ovo, ovo lá. Eu. Ah? Ovo. Ovo. F. É ovo. F. F. Ceci é. Como diz? Caraca. Ok? Como diz? Como diz? Banana. Gambô. Gambô. Como diz em português? Como diz em português? Quiabo. Quiabo. Okay. Banana.